Meu Deus do céu! Estamos aí para mais um show. Obrigado, obrigado, carinho. Que isso? Não precisa tanta pausa assim, não. Fica até intimidado aqui. Mesmo. É uma honra esse quadro que tá arrebentando a boca do balão na internet. Todo mundo me para na rua e pergunta desse quadro. Mentira, porque ninguém conhece ainda. É um quadro que ainda não tá tão forte no YouTube quanto a Copa Cirrose. Mas a gente tá deixando cada vez ele mais forte, trazendo convidados. Toda a internet brasileira ama. E hoje, mano, é um dia muito especial. Primeiramente, eu vou apresentar um cara que vocês já conhecem aqui, que sempre tá nesse canal. Um cara que eu conheci em 2016. O maior babaca da internet, o Ronald Golias do YouTube. Ninja! Meu garoto! Babaca! Babaca, irmão! Poderosíssimo Ninja nunca mexe, hoje pera, eu vim aniquilar o otário! Faz assim, desculpa. Faz assim. Olha o espantalhão! E também temos eles, dois caras que eu sou muito fã, um canal que, mano, hoje é o canal que mais me diverte na internet. Você que ainda não conhece, assista agora o canal Brasil Selvagem! O Tiringa aplaudiu sentado. O Tiringa, Brasil Selvagem! E era ele! Tiringa, que satisfação, mestre! Prazer foi todo meu, Tiringa, você é meu herói. Valeu! Eu te amo. Vamos dar um selinho? Claro, rapaz. Tá ficando doido, é, rapaz? Vieram de longe, né? Serra Talhada. Vixe, Maria. Onde que fica a Serra Talhada? Serra Talhada, Pernambuco, Brasil. Ah, teremos que fazer uma visitinha. Isso é muito me atrai. Nordeste é fantástico. Eu só tive em Fortaleza. Eu tô vendo que você gosta mesmo. Aqui, ó, rapaz. Cadê? Olha lá. Tiringa, você é botequeiro? Você sabe jogar na sinuca? Bato nas bolas, mas não sei jogar. Você bate nas bolas, Tiringa? Não, peraí. Tiringa, você tá deixando a gente apaixonado. Você, rapaz, não entra nessa não, que você se lasca todinho. Por quê? Porque o amor não é lindo? Não, rapaz. Eu não acho nada. Entendeu por que eu juntei esses dois? O Charles, ele parece o Richard Rasmussen com o Whindersson, né, cara? Essa mistura dos dois, eu também tô achando ele lindo. Eu vi que vocês fizeram um vídeo de sinuca lá no canal de vocês. O link está aqui na descrição para você de casa também assistir. E hoje eu quero desafiá-los no sinucastigo. O que é o sinucastigo? Temos dois potes aqui. Aqui estão as suas prendas. Cada bola que eu matar, você tem que vir aqui e pegar uma prenda. A prenda é surpresa. E a cada bola que vocês matarem, eu venho aqui e pego uma prenda e a gente tem que pagar uma prenda. Como o jogo é de dupla, o que acontece? Quando a gente matar uma bola, vocês dois decidem quem vai pagar a prenda. Vocês aí. Entre vocês. E aí você tem uma prenda que um cara tem que, sei lá, dar um croque no outro. Vocês não vão ter que dar um croque, vai ter que decidir quem vai tomar o croque, vai rolar um puta debate. Então cada bola é uma prenda. Ai, porra, aí... É só vocês matarem as bolas e não deixar a gente jogar, ué. Estão com medinho? De bola sem tempo. Estão com medinho? Ah, de las, que porra de bola eu entendo? Vamos ver quem começa. Tirar para o ímpar. Já aprendeu a tirar para o ímpar? Tá aí par, eu ganho, ímpar você perde. Dá um tapa nele. Foi aí onde eu me lasquei. Foi onde eu me lasquei, foi nesse negócio aí. Ah, não, tem que tirar para ver quem começa. Par. Não, isso tem que falar ímpar. Par. Ipa. Ipa. Ganhei. Não. Oxe, como? Par. Pode ter par. Não, é desse jeito aí que você pode ganhar, meu. Porque você botou logo os quatro de uma vez. Par. Ipa. Ganhou. Começa? Ou eu começo? Você decide. Escolha. Então começa. Vamos lá, vamos pro jogo. Você quer habilidade, meu chapa? Você é sensacional! Sensacional! Que jogada! Já sinucou na primeira! Eu não fiz porra nenhuma. Eu vi você falando pra Chuchu naquela hora antes. Agora eu quero ver. Isso! Vai, Ninja! Deixa comigo! Não vai errar essa bola! Fica tranquilo! Cala a boca, filha da puta! Puta, você não conhece a minha habilidade! Errou, Otauro! Como diz o Tiringa, Otauro! Para com essa porra de confiança! O cara que tem muita confiança fica na cima! Fica tranquilo que o jogo é longo! O jogo é longo! Vai, Tiringa, bota pra arrombar! Aê, arrombado! Pagarinho pra deixar na boca. Se não matar, deixa na boca. E esses aqui é do vô também? O vô também, os anéis? Foi que me deu de herança. Os dois? Sim. O YouTube, vocês têm canal há 2 anos, mais ou menos. Mas ele você conhece há quanto tempo? 13 anos. E sempre foi assim? Sempre foi assim. Foi uma das coisas que fez eu continuar com ele. Ele veio pra fazer uma cerca de uma terra que eu comprei da minha chácara. Eu gostei tanto do figura que eu contratei estar comigo até hoje. Nem fazendo raiva, tá? Vejo que ele te xinga, a galera fica, pô, ele é o único cara que xinga o patrão, tá? Mas é da hora. A simplicidade, a humildade dos dois, né? Vocês são é maravilhosa. Mas não vai ter dó na mesa, não. Não, e aqui... não vai ter dó mesmo, porque agora nós temos que pagar a prenda. Ah, é? Vamos jogar pro alto, você pega um. Tá bom, mas pode mandar que aqui comigo, meu brother. Tá devagar pra caralho. Devagar, mas tá na mão, vacilão. Fala!
Ô, Júlio. É que tem uma rave hoje à tarde. Não, vai não, nós dois. Vai nós dois. Então vamos. Ó, essa bala, ela é assim, ela tem sabor bom. Tem de leite. Mas ao mesmo tempo, em contraproposta, tem o leite podre. Tem sabor de bala de peido. Eu e você, vai subir duas. Opa, pega a primeira você. Por que eu a primeira? Então pega a primeira, não tem bom, problema. Você. Então você pega duas, trouxa. Os dois juntos. Isso, só engolir. Vamos lá. Ah, pelo amor de Deus, cara. O que que é? Eu não sei, isso é bosta pura. Ô, Júlio, eu vou dizer que essas merdas de cara. Tem que comer, peraí. Tem que comer, mano. Ô, louco. Come, caralho. Eu posso ter a sorte de ser uma boa. Nossa. Deixa eu ver, essa é boa? É boa, olha. Aqui tá horrível, cara, horrível. Ó, ó o cheirinho. Essa é boa. Tá vendo? E era pra ser dele. Nossa, mano, é sério, não, cara. Vem de bosta mesmo. Caralho, o jogo tá um lixo. Não, você precisa comer uma dessa. Ah, quer moleza, é? Isso, Júlio, esse é o jogo. Tirei lá, pelo menos. Esse é o jogo. Tirei lá, pelo menos. Esse é o jogo. Vamos lá, isso. Olá. Está analisando, não tem pra onde ir. Você é meu, Charlie. Você é meu. Isso. Já, você. Fica tranquilo, meu brother, que essa é minha especial. Não, né? Fica tranquilo. Vai, papagaio. Que porra você fez? Chama-se Nego Drama. Joga pra matar. Caralho, é baianinho de Mauá, hein? Ai! Eita, ai, eu sabia. Tiringa é foda, mano, que ele matou a bola 5. Ai, que cagada. Cagada vale também. O jogo não é só ataque, não. É defesa também. É claro. Estão com medinho. Claro. O jogo não é só ataque, não. É defesa. Bem devagarinho, só pra chegar, Tiringa. Aí, devagarinho. Defendeu, é isso aí. Joga que eu pego, joga que eu pego. Vai. Pronto. Tô, não. Vai, pega isso aí, meu. Ô, Júlio. Peguei, pô, no alto. Tem uma mecânica que eu sempre arrumo meu carro lá. Eles estão pedindo pra você mandar um abraço no vídeo. É a mecânica Simas Turbo. Você manda um abraço pra ele? Como é? A mecânica do meu amigo Simas. Mecânica Simas Turbo. Poxa, diga que ele vai buscar abraço no inferno, mano. Raquete, o que é raquete? Aí, ó. Esse é o barato do choque, né? Eu acho que esse negócio tá errado. Eu acho que esse negócio quem tem que fazer é a gente. Você quer fazer nele? Claro. Então toma. Tiringa, bota pra arrombar. Segura, encosta. Aperta a raquete, encosta. Mesmo. Só encostar. Nossa, dá mais susto que choque, né? É isso. Oh, aí, daí o barato estrala. Não, não vou fazer de novo, não. Ai, porra! Será que conduz mesmo a eletricidade? Vamos ver. Ai! Oh, essa foi venenosa! Porra, Júlio! Vai, Júlio, você é macho! Macho pra caralho! Pegou uma porra! Aí, cara! Vai, Júlio, bola onde na caçapa do canto? Ai, caralho, mas tô... Tá bom. Tô certo. Eu devia ter batido fraco, eu tô burro. Fico emocionado. Eu ligo a câmera e me emociono. Ele vai cortar esse cabelinho até o final da partida. Olha lá. Você vai ver. Olha lá. Aí, ninja, olha que foda. Valeu esse cara. Eu tinha perdido de lambreta. Duas rendas, olha que legal, ninja. Você tem que confiar. Desculpa. Confia. Nossa vida volta por cima. É, mas se ele ficar matando 8 bolas seguidas... Não mataram nada, olha aí. Duas prendas a mais. Olha, ele não vai conseguir. Pode jogar, que aqui tá fiado. Primeira, corote. Puta que eu pariu. Esse tá gostoso, esse tá filtrado. Não vou nem olhar. Bom, essa prenda... É pinga mesmo, cara. Aí, o cara... Ai, alegria, mano. Cachaceiro me deixa bravo. Agora outra prenda. Outra prenda. Vai, qual que é a outra? Ah, vai a merda, cara. Não, isso aí é culpa. Você armou essa bosta, Júlio. Eu não vou mais gravar com você. É outro corote. Corote. Fodeu, viado. Não tem essa, Júlio. Se for vomitar, vomita aqui, ó. E depois põe na cabeça. Não vomita, não. Quase vomitou no meu chapéu, mano. Essa desceu melhor, não foi? A segunda desce bem. Potência! Joga sério! Eu tô jogando sério! O que você vai fazer? É meu estilo de jogo, tá você bom. Vai ver! Puto ninja me fudeu! Prenda! Quem mandou me convidar? Agora também vai ser o mato, vai ser frio! Matou a branca! É aí que você se engana! Que é? Ah, não! Ah, mano! Essa pimenta é uma merda! Essa aqui é uma das piores pimentas do mundo, tá? Ah, ô Júlio, você tem merda na cabeça, pra quê? Ele vai pingar na sua mão e vai lamber sua mão. O problema não vai ficar nada. E eu tenho que lamber na mão do Tiringa. Isso. Ah, vai pra puta que eu pariu, Júlio! Ah, isso aqui não vai quebrar a cerveja! Ah, eu tô tão preocupado! Essa mãozona do caralho! Sou todo grande! Você tá louco. Tá bom, né? Eu tô com mais medo da mão do Charles do que da pimenta.
Nossa, caralho. Nossa, junto com o Coroide ela veio... Nossa! Prefiro pegar uma cascavel. Eita, que pegou lá no fundão. Calma aí, o que que tá acontecendo? Ele vai errar a bola. Ô, Tiringa. Boa, Tiringa. Ele matou uma 7, mano. Só que isso aí foi ruim pra gente, mano. Que ele deixou aqui, né? Olha! Colada! Joga o bolão aqui. Aqui. No meu dedo, aqui, ó. Aê! Uma prenda pra cada agora. Nós se ferramos. Começa vocês, porque a gente já pagou muita prenda, né? A galera quer ver vocês pagar mais. E você que tá assistindo esse vídeo, já deixa um like, se inscreva aqui no canal. A gente tá com 19 milhões de seguidores, a gente quer chegar a 20. E se inscreva também no canal Brasil Selvagem, o primeiro link da descrição. E também no canal Nunca Mexa. Já tá pro alto. Pega uma. Lê aí. Essa o Tiringa vai fazer. Nossa, Tiringa! Ó, Tiringa, é pra você. Olha o que tá escrito aqui, Tiringa. Enfia o taco no cu. Ué, doido? Vamos já ir nessa bocada aí. Vai, abaixa. Vai. Como é? Eu passo o giz, eu passo o giz, eu passo o giz. Ele vai de lá, eu passo o giz. Você deixa a canta aqui, pô. Nós é que a parte. Nós é que a parte de fina primeiro. Quer escolher outra, então? Tem que pegar no pote outra prenda. Conto pra você. Essa é uma das prendas mais gostosas aqui do quadro. Abra aí, lê. Ih! Que é? Pega aí, pega, pega. Só pegar e segurar, pega e segure. Não, mas. É boa, mas isso aqui é energia trifosa. Aqui é energia trifosa. Hã? Não é boa, pô! É trifosa essa porra aqui. Não, mas não pegou não, direito. Você tem que não gravou, né, Bertão? Não gravou direito, vai lá. Aí eu pego mais nessa perna. Mas aí a porra é trifosa mesmo. Vai, então vai, tem a nossa. Só não mexe nas bolas não, que você vai pagar outra. Acabou a brincadeira nessa porra, hein? Acabou a brincadeira nessa porra. É isso, eu também não tô mais de brincadeira. Ah! Chinelada? Chinelada. É. Dá em mim primeiro, que depois eu tiro. Por que que você tá assim? Tá bonzinho, tá? É, onde você quer tomar? Eu vou ser pai agora, né? Então já vai se acostumando. Pra cara! Olha a marca que você deixou em mim. Caraca. Nossa, foi mal. Tá com a barriga trincada. Mano, ele é o único cara que consegue ser bombado e barrigudinho. Como ele consegue ser os dois? Poderosíssimo ninja no caminho. Para, Júlio. Para, Júlio! Começou a brincadeira nessa porra. Vai, Júlio. Essa é a mesa não vai cair, mas ela vai. Vai cair sim, casquinha. Não vai, ela tá aí, tá aí. Ó, oh, isso, ó, ó. Ixi. Nossa, sei. E agora, ninja? Tiringa, homem que é homem não tem essas coisas. Hã? Ah, lascar, porra! Você já teve com um cara do basquete de 2 metros? Ah, que lascar. Trocou, vai. Tá. Trocou. Ratoeira. Ai, ah, aí é melhor o selinho. Ah, ratoeira. Ó, você tem que só na ponta. Só na ponta aqui. Mas põe a mão inteira, assim, aqui não que dói menos. Ai, perdoa menos desse jeito. Tá, porra. Ai, cara. Rapaz, esse negócio de você... Quando terminar essa partida aí, a bola do rato é quem vai mais. Viu, é pra mim. Nhaque, nhaque! Vamos outra, mano. Olha a mariposinha aqui voando atrás de você. Perdeu o jogo! Calma, pelo amor de Deus. Ele não fez nada, ele só acertou a 8. O que eu faço? Uma prenda. Duas. Ah, nhaquinha! Por quê? Por quê? Eu sou o showman. Joga, joga. Confia! Joga normal. Você vai errar. E aí, Júlio, fez o quê? Eu você só encostou na porra da bola. É isso que eu fiz. Duas prendas. Vamos lá. Corote. Corote e pimenta. Vocês dois não bebem. Eu respeito isso. Quer trocar por outra prenda? Quero. Beber a gente não bebe. Bala. Bala de bosta. Bala, bala de bosta. Bala de bosta com pimenta. Não, eu tenho que ir. Não, mas dá pra fazer isso. Dá pra fazer isso? Não, beleza, pronto. Você vai pra pimenta. É isso, é isso. Dá pra fazer isso? Pode ser. Pode ser. É os dois mesmo? Pode ser. Eu vou perder a chance. E aí você não faz a pimenta. Tá que pariu. O que aconteceu com o nosso campeão? Que porra é isso, mano? Nem eu sei o que porra é isso. É uma coisa nojenta. É de inseto. Três gotinhas. Três gotinhas, que é muito forte. Você precisa lamber essa pimenta. Eita. Ah, tá, filha da... Calma, eita, pimenta da bobota.
Ah. Menina, essa pimenta... Tu é doido, mano. Charles Bronson. Acabou o jogo pra nós, ninja. Acabou nada. Acabou. Por isso que tá dando merda. Não, pagou tanta prenda que já acabou. Ela vai ter que usar dos caras. Ratoeira. Você vai nela. E você? Croque. Vai tomar um croque. Nossa. Onde vai? Para, Tiringa! Isso aqui é pior do que um... Ai! Bicho. Caralho! Bicho, pegou firme, cara. Caralho! Pode filmar daqui a pouco, pode mostrar aí, vai subir. Não, não! Caralho! Você não é... com o pé? Ah. Vai, aí é ninja. Não, é, mano. Vai com o pé. Não pode com o pé? Pode. Não, pode. O pé é grossimado, o dedo do pé é grossimado, é a mão. Dói igual. Dói não. Pé grosso. Ele quer a mão, ele sentiu a dor. Ah, eu sei que foi que eu passei aqui. Então vem, põe minha mão lá. Tinga! Ai, caralho! Olha onde pegou, Tiringa. No meio da unha, ó. Vai ficar roxa. Aê, meu! Ai. Puta, ninja. Fudeu. Fudeu nada. Você está fudido, malandro. Ó. Errei. Matei a sua. Errou feio. Você não fez isso, e agora, Julinho? Uma bosta que você fez, Julinho. Acabou, mas, né? Então, acabou. Meus parabéns, Tiringa. Ganharam. Mas tem duas prendas. Parabéns. Todo parabéns, bom jogador tem que estar com sorte, né? Sobrou tudo isso aqui de prenda. São duas pra vocês, uma pra gente, uma sobra. Escolhe duas. Escolhe as de vocês. Croque. Você vai tomar um croque do Tiringa. Que legal. É. Do Tiringa. Do Tiringa é bom. E uma chinelada. Chinelada. Você vai dar um croque e uma chinelada nele. Ah, mas dois. Eu não posso dar uma nele? Cada um dá um. É um croque e uma chinelada. Você quer tomar um croque ou quer tomar uma chinelada? Qualquer boba que for, né, pra apanhar? É. Você vai dar uma em mim e vai tomar uma. Pronto. Sendo pra apanhar de todo jeito, né? Pra apanhar, cadê de todo jeito é castigo. Sabe, seu irmão? Sei. Você acha ele um mentiroso. É. Você não tem vontade de bater nele? Oxê. Imagina que é seu irmão. Imagina que é seu irmão. E me entra aqui negócio de bater nele é na bunda. Fila da puta, desgraçado. Eu vou te pegar, não tem nada não. Agora você vai me pagar o Mickey e a poi que eu comeu, como diz você. Nossa. É assim que se faz. É tirando fogo que você quer. É o que você quiser, tá tirando fogo. Tira fogo. Então tá seus ordens. Tá suas ordens. Eita! Nossa! Saiu o vagabundo dos olhos. Agora é o nosso. Tu é doido? Deixa eu dar um beijinho pra Sara. Vai, te arrombamos. Passa a última prenda pra nós. Vai, abre. Bala. Não, aí é você. Você vai comer. Eu comi a última, você vai comer essa. Ó, vamos fazer um negócio foda, revolucionário. Dá uma pra tudo. Você, uma pra mim. Não, mas você tá escolhendo. Uma pra meiar. Você. Vamos meiar na raça. Escolhe pra mim. Uma, duas, três, cinco. Você vai seis, vai, porque eu sou... Nossa. Vamos junto? Uma coisa de bicho. Coisa de mato. Nossa, tá horrível. Ó, o cheiro de bicho. Besouro. Volta aqui, não vai jogar fora não, mano. Coisa boa. Comer igual um salgadinho. Tem um negócio de pimenta aqui, ó. Pimenta? Isso é horrível, cara. Tem negócio do quê? De merda! Engole. Eu engoli. De uma vez? Vai. Eu só temperando aqui. Esse foi mais um vídeo meu, eu espero que vocês tenham gostado, deixa o like, se inscrevam aqui no canal. Muito obrigado, Charles, sou muito obrigado fã do seu trabalho, você. Parabéns pelo carisma, parabéns pela humildade. Tiringa, parabéns por tudo, você é um cara incrível, sensacional, valeu. Você tem que parar de mentir. Não, eu? É. Eu não minto não, meu filho. Ah. Aí é onda do povo, mas não minto não. Obrigado, Ninja, você obrigado é um cara você, sensacional. Obrigado você, eu te amo, mano. Então é isso aí, galera, obrigado vocês todos aí, não esquece de se inscrever no nosso canal, fala o que, que eles têm que fazer. Se inscreverem e meterem o dedo nesse canal, bota pra arrombar nessa porra. É isso aí, galera. Tamo junto, até o próximo, se não castigo, o próximo episódio, eu contra a Ju Canalha. Esse episódio já foi gravado, mas aí a gente passou isso na frente, porque, mano, Tiringa, né? O Tiringa é malandro, tem prioridade. Mano, que honra conhecer. É nóis, é uma honra. É nóis. Obrigado, Julião, é nóis. Chega. Bala de merda, cara.